Suzuki, você lembra quando a gente começou a Nelside, como tudo isso aqui era bem diferente do que é hoje? Nossa, André, realmente. E antigamente o cliente ele tinha que ligar para a empresa para fazer uma customização de cena. E hoje ele tem tudo através do aplicativo, né? Uma forma muito mais fácil de customizar cenas conforme o dia a dia, né? Realmente. Você lembra também que não tinha nada de assistente nem de voz, como Alexa, o Google Home, não tinha o Apple Watch ou os remotes, os painéis. Era tudo bem mais difícil de integrar, né? Ah, sem dúvidas. Sem contar também a questão de que o próprio cliente ele consegue gerenciar os usuários da casa, né? Então, cria um usuário para o filho, para visita, ele consegue restringir os ambientes que aquela visita pode ter acesso e as atividades que ele também vai ter acesso, né? Teve até aquela história da tomada, né? É, da cliente, que ela acabou criando uma tomada comandada para poder restringir o horário de uso da TV e do videogame do filho e toda vez que ele ligava o videogame, subia uma notificação para o celular dela. Nossa! É, e lembra aquele outro cliente que ele dizia que não tinha afinidade alguma com tecnologia e depois que a gente instalou a automação, ele ficou encantado. Ele diz hoje que não consegue mais usar o sistema na sua totalidade sem automação. Ele não consegue ligar uma TV, um som, se não tiver automação. Então hoje ele acabou até ficando um pouco dependente da automação. Não, realmente, né? Começou a agregar demais nessa questão da vida dele, né? E isso ficou tão simples, né? Que, pô, é só realmente você ter um botãozinho na parede ou ter o aplicativo, realmente pelo controle, ele já realmente se habituou e tá adorando essa situação, né? E, cara, acho que isso aconteceu foi em 2012, né? Desde aquela época mudou muita coisa, né? A gente pude, assim, aos poucos, começar a trabalhar, fazer os projetos, de um a um a gente foi amadurecendo, crescendo, criando estrutura, né, o corpo da Nelside, né, e hoje realmente conquistando e consolidando a Nelside no mercado, né. É, foi um caminho difícil, né, Suzuki? E ainda é difícil. Você lembra quando a gente começou que a gente mal tinha um showroom e que a gente tinha que fazer de tudo? Cara, a gente tinha que fazer instalação, fazer projeto, orçamento, pós-venda, tirar as dúvidas dos profissionais, foi bem difícil. E ainda mais porque era só nós dois. É, eu não sei nem como a gente conseguiu. Não, para falar a verdade, eu até sei. A gente sempre prezou por uma equipe bem alinhada com os nossos princípios. E se não fossem eles, a gente nunca teria chegado até onde a gente chegou. Com certeza, André. Sem eles, a Nelside não teria todo o reconhecimento que tem hoje. Hoje nós temos um corpo técnico, programadores, toda a parte de marketing financeiro, gerente, comercial e principalmente o pós-venda. Então, assim, são eles que ajudam a gente a realizar o sonho dos clientes. Fabio, sabe como a gente torna esse sonho de projeto em realidade? Todos os dias, cara. Todos os dias quando a gente se dedica 100% ao processo, acompanhamento de obra, fazendo dessa experiência a melhor possível para cada cliente. É, Roger. Desde a compatibilização dos projetos, como elétrica, ar-condicionado, marcenaria, nós somos a integração de tudo isso. Então nós procuramos conversar com todos os prestadores, alinhando todas as informações, porque assim podemos manter os nossos técnicos atualizados e alinhados com o que precisa ser executado. Fabio, nada melhor do que o feedback positivo de cada cliente. A satisfação de entregar dentro do prazo, com a nossa qualidade, com a nossa melhor expertise, é o que a gente faz de melhor. E tem o fato de que sempre trabalhamos com soluções de ponta e fáceis de usar. E o mais legal é que através dos comandos de voz é possível acionar as cenas sem ter a necessidade de tocar nos botões. Ok, Google? Ok,
Estarei aqui. Hasta la vista.